service was today held for renowned archaeologist Lara Croft. 'Tis a sad day, Winston. She will live on forever in our hearts. Surely, Winston. And for this is but a memorial service. There may yet be news from Von Croy in Egypt. Indeed. We can only hope and pray that she may yet return to us. But I fear Von Croy digging in the hopes of discovering her alive may only be met with black reality. Indeed, indeed. E aí pessoal, beleza? Aqui é o Max, sejam bem-vindos aqui ao episódio de prólogo do Tomb Raider Chronicles. Sim, vamos começar aqui já mais uma série do mês aqui de junho. Aí vocês devem estar se perguntando, pô Max, você vai fazer um prólogo do Chronicles? Você vai jogar aquele tutorial básico dele que tem na primeira fase? Sim, eu vou. Porque esse jogo aqui, assim como The Last Revelation, não tem mansão, só que ele também não tem uma fase de tutorial igual o The Last Revelation tem, que é aquela primeira fase com a Lara com 14 anos, com Von Croy ensinando ela. Aqui não, aqui tipo começa na primeira fase e do lado tem um tutorial. E eu vou fazer um prólogo só pra mostrar tipo um pouquinho de movimentos novos que a Lara ganhou, né? Sem falar que nesse tutorial aqui tem alguns segredinhos pra pegar também, alguns itens extras. E bom, eu deixei a intro rolar aí, né? Porque vocês lembram o que aconteceu no final do jogo passado, né? A Lara morreu. E o jogo começa basicamente aí com o velório dela, né? Aí mostra o Winston conversando com aquele carinha lá, que por enquanto eu não sei direito quem ele é, mas ele tá conversando lá e tal. Só que você deve estar pensando assim, ué, se a Lara morreu, então por que que ela tá viva aqui? Calma, no primeiro episódio oficial vocês vão ver que fases são essas daqui. Bom, aqui a Lara vai começar a falar. Vou mostrar aqui, ó. To climb onto this crate, stand next to the crate, push forward and then action. Ensinando essa aqui, a gente já sabe. Ensinando a subir. Tudo a gente já sabe. Vou ir legendando aí pra vocês. To leap this short distance, walk to the edge, now press forward and jump together. Bem, isso aqui é bem básico. Now let's try a longer leap. Walk to the edge, then tap back once. Now press forward. And jump together. Esse daqui é o pulo com a corrida, né? Mostrando aí um movimento por um. And now for the big jump. Walk to the edge, then tap back once. Now press forward and jump together. When in mid-air, hold action to grab onto the ledge. Ok, bem básico também. To perform a sideways somersault, press left and jump. Esse aqui foi a primeira vez, eu acho que o jogo ensinou a pular de lado, né? Acho que, se eu não me engano, acho que só no Tomb Raider 1 que a Lara fala lá no tapete azul, ela fica falando assim, ah, pula pra frente, agora pula de lado, agora pula pra trás. To monkey swing, jump straight up at the bars and press and hold action, then push forward. Isso aqui é um movimento que veio do Tomb Raider 3, né? Bem básico também. For me to climb this wall, stand next to it and press forward and action together. Keep hold of action and push up to climb the wall. To climb around corners, just keep pushing in the desired direction. For me to crawl, hold down crouch and now push forward.
Ok, agora ela vai ensinar aqui a agachar, mas antes de agachar tem um segredinho aqui, ó. Tem uns itens ali na frente. Bora subir aqui pra pegar. Opa. Tem um flarezinho. Uma curinha aqui. E ali tem uma cura pequena ali do lado. Eu decidi fazer esse prólogo aqui, mostrando esse tutorial, porque esse é o último Tomb Raider com essa jogabilidade que eu vou fazer vídeo, né? O resto já muda bastante. Ai, droga. Oh, meu Deus, eu vou voltar lá pra cima. Beleza, voltando aqui, é o que eu tava falando. Esse aqui é o último Tomb Raider com essa jogabilidade, né? O último Tomb Raider que foi lançado pro PlayStation 1. Então eu quis fazer esse videozinho aqui mostrando os movimentos, porque é basicamente a despedida, né, desse estilo. Bora aqui continuar o tutorial. Aqui, a Lara provavelmente, se fosse igual os anteriores, né, no caso igual o 3 e o Last Revelation, que é onde tinha esse movimento da Lara de agachar, provavelmente eles iam falar para você virar aqui, né, e descer. Opa, tem que tá, nesse jogo aqui tem que estar tá um pouco mais alinhado. Ok, né? Aí desce aqui. Inclusive nesse jogo não é mais igual ao Last Revelation que você precisa segurar o botão de agachar pra lá subir. Não, aqui é só você apertar pra cima. Bem mais intuitivo, né? Porém aqui eu fiquei falando do Last Revelation que a Lara tinha um movimento de se jogar de frente, que foi colocado no Chronicles. Você aperta pra frente e o botão de pulo. E a Lara se joga de frente da borda. To use the lever switch, stand next to the switch and press action. Beleza, aqui é o tutorialzinho de alavanca. Isso aqui a gente já está acostumado desde o primeiro jogo também. Vai fechar ali atrás. Deixa eu ver se tem alguma falhinha dela nessa área aqui. A escadinha aqui que por enquanto não dá pra ir pro outro lado. Na verdade, acho que nem vai dar. Tem uma gradezinha ali. Subir ali. To swim, jump into the water. Use jump to swim forward. And the directions to steer. Aqui, tutorialzinho de nadar, né? Padrão, isso aqui também, desde o primeiro jogo. Bora vir por esse túnel. Antes de subir aqui na superfície, tem uma entradinha secreta aqui, ó. Vai ter alguns itens. Uma curinha. Uma muniçãozinha de 12 e uma muniçãozinha de revólver. É, a gente já vai pegar o revólver bem cedo já nesse jogo. A gente vai pegar. Esse aqui é o primeiro jogo em que a nossa primeira arma que extra que a gente vai pegar não é a 12, né? Primeira arma essa que a gente vai pegar vai ser o revólver. To climb out, swim to the edge and press action. Ok, saiu da água. To walk the tightrope, walk up to the rope and press action. Push forward. If you unbalance, push in the opposite direction to correct. Aqui tem um movimento novo que a Lara pode fazer, que foi que está nesse jogo, que é a Lara se equilibrar nas cordas, né? Vou mostrar aqui para vocês. Você segura o botão de ação e só aperta só uma vez até a Lara subir na corda. Aí você vai apertando para frente para a Lara seguir em frente.
Se caso a Lara desequilibrar, vamos ver se ela desequilibra. Ela vai dar uma paradinha. E vai virar um pouco de lado. Quer ver, ó? Vamos ver se ela vai desequilibrar. Ela desequilibrou. Ela mexeu ali um pouco para a esquerda, ó, de novo, ó. Agora para a direita. Você vê o lado que ela inclina. Aí você só dá um toquezinho na setinha oposta. Aí a Lara, ela vai equilibrar de novo. Ah, beleza. Antes de seguir aqui em frente, deixa eu descer aqui. Eu confesso que eu não gosto muito dessa corda, não. Demora demais para passar pela corda. Ainda tem risco da Lara cair. Enche um pouco o saco. Eu não sou muito fã, não. Queria ver ali se aquela grade quebrava com tiro. Deixa eu ver se tem falinha da Lara aqui. Bom, acho que não. Aqui tem uns segredinhos. Tem essas estantes aqui que você pode empurrar. Essa aqui dá pra empurrar só até aqui. Tem uma muniçãozinha de revólver extra. Já tô com quantas? Já tô com 12 já. E tem essa outra aqui do lado que você pode arrastar também. Essa aqui a gente vai ter que arrastar um pouco mais. Tem uma entradinha secreta. Que vai ter, se eu não me engano, uma muniçãozinha de Uzi. Legal. Isso não é considerado secret, porque os secrets desse jogo, eles são parecidos com os secrets do 2. Que no 2 era aqueles dragõezinhos, sabe? A gente pegava, um era verde, o outro era prateado, e o outro era dourado. Nesse jogo, os secrets são tipo uma flor dourada. Aí em cada fase tem uma quantidade de flores. Tem fase que tem duas flores, tem fase que tem três. Tanto que se você vir aqui, ó, as estatísticas do jogo, elas foram movidas pro inventário, né? Porque no The Last Revelation eles colocaram as estatísticas no menu de pause. Aqui eles colocaram no inventário, né? Que nem. Na verdade, as estatísticas elas eram no inventário desde do 2, né? Acho que no 1. Só no Tomb Raider 1 que não tinha estatística, né? Tinha a bússola no lugar. Aí no 2 e no 3 tinha já aqui as estatísticas, né? Que era um reloginho. Aí o The Last Revelation colocaram uma opção no menu. E aqui no Chronicles virou esse timer TMX, Timex TMX. Aí você vê aqui, ó. Esse jogo, cara, ele é muito curto, tá? Essa série aqui desse jogo vai ser a menor de todas. Vai ser muito curta essa série. Você pode ver que o jogo, ao todo, tem 36 secrets. No Last Revelation, tinha 70 e poucos secrets, cara. Então, é bem. Esse jogo é tipo metade do Last Revelation, sabe? É por isso que eu falo, cara, que esse jogo, ele deveria ser uma expansão do Last Revelation, não um jogo novo, sabe? Não tem item, achei que tinha. Quantos flare eu tenho? Só 14 só. Vamos ver se ela. Deixa eu ver se tem como quebrar essa. Não. Vamos ver se vai ter mais algum tutorialzinho. Aqui tem uma alavanca. Não, aqui acaba. Aqui a gente voltou pro começo. Bom, basicamente é isso, tutorial. Antes de encerrar o vídeo, eu vou mostrar aqui um pouco do resto dessa área, né? Porque faz o tutorial por cima e tem umas áreas aqui embaixo. Vou só mostrar aqui rapidinho. Tem essa porta. A gente pode vir para essa área aqui. Inclusive, acho que foi aqui que eu caí, né? Eu caí aqui embaixo sem querer. Uma areazinha. Isso daqui, na verdade, é como se fosse o backstage, né? É como se fosse. Não, é um backstage que seria o. Os camarim, né, dos caras que faz teatro, né, porque quando vocês for ver a intro do jogo, vocês vão ver porque que isso aqui é um backstage de teatro, né. Bora vir aqui nessa porta. Tem mais essa areazinha aqui. Essas áreas aqui tem essas coisas aqui para subir, ó. Opa. Pra você subir de volta, caso você cair no meio do tutorial, ó, você pode voltar
aqui pra cima. Vou voltar aqui pra vocês verem. Eu volto ali, ó. Ali onde a gente fez o pulo de lado. E basicamente isso. Terminamos com o tutorial. Esse aqui é o menor episódio da série que eu gravei até agora, porque é só um mini tutorialzinho mesmo. No episódio 1 a gente vai realmente ver qual é desse jogo, por que a Lara tá viva aqui, sendo que ela morreu no final do The Last Revelation. Vocês vão entender tudo, tá? Tudo vai fazer sentido. E bom, eu queria fazer esse prólogo aqui só pra ver, tipo, o movimentozinho da corda, o movimentozinho dela se jogando da borda, né, de frente. Porque esse daqui vai ser o último jogo com essa jogabilidade que eu vou fazer série, né? A partir do mês que vem já seria o End of Darkness e o Legend e assim por diante. E bom, eu ia falar, eu falei no episódio final do Death Revelation que vocês teriam uma surpresa em relação ao End of Darkness. Eu tô conversando com uma amiga minha, tá? Se eu posso gravar o End of Darkness no computador dela. Aí eu consigo fazer a série, tá? Se ela deixar, eu faço. Se eu não... Ela, na verdade, ela já deixou. Só que ela fala que a mãe dela tem que ver se a mãe dela deixa eu ir na casa dela. Só pra gravar, né? Mas, enfim. Se eu conseguir, eu trago o End of Darkness. Se eu não conseguir, então, infelizmente, o End of Darkness vai ter que ficar fora da série. Uma pena. Mas, se caso ele ficar fora, eu uso o mês dele pra gravar os spin-offs do Tomb Raider. Que são os Tomb Raiders de Game Boy, tem os spin-offs de celular, tem o Lara Croft, o Tempo de Osiris, o Guardião da Luz. Eu pretendo gravar esses jogos também. Mesmo se eu não fizer o End of Darkness, eu vou gravar esses jogos. Vou postar em algum mês aí aleatório. Eu pretendo gravar os Lara Croft, né, Guardião da Luz e Templo de Osiris, gravando em co-op com amigos. Vai ser bem da hora. E é isso, pessoal. Terminei aqui o prólogo do Chronicles, bem curtinho. Condiz com a duração do jogo inteiro, né? Porque esse jogo é muito curto, tá? É muito curto mesmo. Eu chuto que vai ter de 6 a 8 episódios essa série aqui só. É pra vocês verem o nível de tanto que o jogo é curto, né? Deixa eu vir aqui pra entrada. Saindo aqui, a gente vai continuar na primeira fase. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui do primeiro episódio. Amanhã, ou hoje mesmo, talvez eu já grave o primeiro episódio do Chronicles. E é isso, pessoal. Falou!